Salve pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Rio Imagens e História. Eu sou a Tati Oliveira e eu vou levar vocês a mais um passeio no Jardim Botânico. Aí vai falar assim: ah, mas você já fez esse vídeo? Gente, o parque é gigante e a gente vai ver outras coisas. Então fiquem por aí e se inscrevam, curtam, compartilhem. Se quiser, deixa um comentário aqui embaixo para ajudar o nosso canal, beleza? Beijos, vamos nessa! Salve, salve pessoal, chegamos aqui no Jardim Botânico. Olha que legal! Vamos fazer um passeio e vamos tentar conhecer coisas novas, valeu? Então, fiquem por aí e vamos fazer um passeio maravilhoso, tá bom? Beijos! Então, gente, aqui, nessa área aqui, é onde fazem aquelas fotos bonitas, pegando ali. E ali no fundo, tem um chafariz, a gente vai chegar até lá. Então, vamos caminhando comigo. É, eu vou colocar aqui embaixo no vídeo quantos hectares tem aqui. Aqui tem uma casa de pólvoras por aqui na área, não me lembro agora onde. E foi criado esse jardim maravilhoso para aclimatação. Minha produção ali, com segurança lá na frente, com o mapa do jardim. Com o mapa do jardim. E ali na frente eu vou mostrar não só o chafariz, como a área por inteiro. Até lá embaixo, onde fazem aquelas fotos que a gente vê em Instagram, né? Facebook e outras mídias sociais. Aqui são palmeiras imperiais, são centenárias. Aqui, ó. Tem uma bem pequenininha aqui em relação às estão por perto. E aqui é um lugar tão grande que não tem como você fazer um vídeo só. E deixando bem claro que hoje tá bem quente, tá? Então, quem vier, tragam água, tá? E comprem água também aqui e se hidratem demais, porque é muito quente. Aqui no Rio já foi registrada uma temperatura de aproximadamente 60 graus e não é brincadeira, gente. O verão aqui, eu como moradora daqui, eu sei. Sofre muito.
tá? Ali tem tipo um pórtico, um portalzinho, que seria mais ou menos onde as flores, elas circulam, né, para as trepadeiras. Aqui a gente tem o chafariz. Olha que legal. Vitórias Régias. Olha que maneiro. E esse local aqui, como vocês podem ver, é onde as pessoas tiram aquelas fotos muito bonitas. Com as palmeiras imperiais ao fundo. Olha que legal. Vamos continuar nosso passeio. Olha que legal, gente. Pai, não corre não. Olha, gente. Tô falando que cada vídeo tem uma surpresa. Quando eu falo que cada vídeo meu tem uma surpresinha, olha ali, uma iguana. Não, ele é grande já. Gente, o lugar aqui é tão grande que até eu tô perdida, tá? Então vocês vão explorar comigo. Então, vamos nessa. Olha a produção bonitinha ali na frente. É só para vocês terem uma ideiazinha. O parque é tudo isso aqui. Então, fica difícil falar com vocês. Falar para vocês o que, que tem, ó. Tem manga aqui, ó. Poxa vida, grande, né, minha gente? Ó, bambu. Vamos explorar? Aí nós estávamos assim. Aqui a gente tem o cômoro e o lago, o cômoro ali. E o lago Frei Leandro. Com também Vitórias Régias. Tem uns peixinhos nadando ali. Olha que bonitinho. Viram os peixinhos? Tem um aqui. Tinha um por aqui bem grandão. Ah, tô falando que cada vídeo meu tem uma surpresa. Olha lá. Tem mais um peixe gigante ali, ó, no meio do lago. A gente se perde, mas a gente se acha. Tá? Tem mapas pelo caminho que vai indicando onde você tá. Ali tem um. Tem uma cascatazinha pequenininha. Tem vários. Olha que gigante. Cadê que ele vai pegar na. Vai pegar na câmera? Pegou. Aqui, ó. Olha que grandão. Olha só. Olha que lindo. Opa.
Olha que legal. Quem disse que já não valeu o passeio vendo peixe, peixes e também tartarugas no lago Frei Leão. É isso. Cada vídeo uma surpresinha para vocês. Pessoal, vamos continuar explorando. Porque é muita coisa, é muito grande. E não tem como mensurar o que a gente está vendo aqui, que é muita coisa. O parque é gigantesco. Aqui, ó. É muito top. Ó, mais bambu para lá, ó, vou mostrar para vocês. Eita, bambuzeiro! Olha o riozinho aqui. Mais bambuzeiro. Ah, já bambuzeiro. É bambu para mais de quilômetro, meu povo. Não sei. Não sei, não. O parque é grande. Produção, eu não sei. Segurança também, não sei. É, vamos ver o que é isso aqui. Uma árvore originária aqui da América do Sul. Cambuizinho vermelho. Tem mais uma árvore aqui que eu não sei o que que é, né? Vamos ver se eu encontro alguma placa ali do outro lado. Ah, sim. Tem a árvore do viajante e a palmeira leque da China. Então tá bom. Algumas bromélias. Eu me perdi da produção, que é pra variar, né? Eles estão ali. Que parece ser uma casa de pedra. Que eu já mostrei pra vocês aqui no canal. Que é muito maneiro isso aqui. Parece que foi colocado óleo de baleia para juntar as pedras. Aqui, ó. Tem um lago aqui. É uma casa de pedra. Eu já tinha filmado isso no primeiro vídeo. Já entrou, mãe? Mãe? Já entrou? Aqui para vocês, uma florzinha. Gente, uma coisa que eu falo, ó, isso aqui é água não potável. Aí fala assim, como é que você sabe que é água não potável? Fofo. Ali, ó, que beleza. Vamos só explorando. Aqui a gente já veio uma vez. Gigante que fala. É, gente. Ali tem um dos bustos, se não me engano, é do Dom João VI.
Ali tem a cascata que já apareceu no primeiro vídeo. Abelha. E ah, não. Esses canteiros estão interditados para preservar os ninhos de abelhas solitárias feitas no solo. Olha que legal. Não são agressivas e só ferrou se forem manuseadas ou atacadas. Legal, né? Vamos respeitar, não vamos tocar. E vamos andando. Bom, a gente vai visitar o complexo do cactário. Olha que maneiro. Tem um jardim sensorial. Aqui tá. Cadê o 10? Aqui tá em manutenção, né? Tá em operação. Olha que maneiro, gente. Ai, tem um lugarzinho aqui. Flor de jade. Ó, gente, flor de jade aqui, ó. E tem esse telhadinho verde aqui para descansar, para pegar uma sombrinha, porque aqui não tá fácil. Cachoeira do Vale Encantado. Então, cadê a cachoeira? Não tem cachoeira, mas tem uma fonte aqui. Ó, oh, mini Vitória Regia, olha que bonitinho. Olha só, uma fonte aqui de água. Daquelas antigas que abastecer a cidade. Muito legal essa parte aqui. Gostei demais. Algumas espécies originárias do México. O que que tem aqui? Parece, mas não é. Todas as espécies africanas parecem cactos, mas não são. Devido às pressões ecológicas do ambiente árido das savanas e desertos africanos, essas suculentas, olha isso, gente, são suculentas, olha que maneiro. Evoluíram ao longo de milhões de anos e se tornaram semelhantes aos cactos. Aqui. Ah, que legal. Muito top. Ó, tem mais aqui dentro. Gente, que lindas!
São suculentas. Cactos. Não pode tocar. Que eu vou entrar aqui com o celular para vocês verem, ó. Dá uma voltinha aqui. Tem mais uma construção aqui de pedra. Olha que legal. Aqui a parte de trás, que é a parte que eu mostrei pra vocês. Mais um lago aqui no meio, mais Vitórias Régias. Estamos fazendo o quê? Uma exploração. Tem que tomar cuidado, gente, porque aqui é irregular. Tô escutando barulho de água. Acho que tem uma cachoeira aqui perto. Olha! Tudo que a gente visitou aqui visto de cima. Mano, que legal. Vamos ali com muito cuidado. Então, gente, aqui, deixa eu voltar, que eu recebi uma ligação. A produção se distanciou, né? Aqui, que é um riozinho, que vai numa cachoeira que eu já mostrei aqui no vídeo, mas eu vou tentar mostrar pra vocês quando eu chegar lá embaixo. Deixa eu ver se eu consigo ir por aqui. Ali, ó. É procurando o que se acha, bebê. Essa cascata vai até lá embaixo. Mostrar ela de frente pra vocês. Tem que ter muito cuidado, gente. Aqui é bem perigoso porque é uma rampa. Aí a gente torce pra ter um degrauzinho aqui no final. Desculpem, gente, eu tô rindo. Mas é de nervoso mesmo.
Porque já que não tem como voltar pelo caminho que a gente foi, detém, né? Mas eu posso me perder de novo. Posso me perder de novo. Então a gente vai seguindo reto. Gente, que calor. Sério. Se hidratem. É pra beber muita água. Aí, ali na frente eu vou mostrar pra vocês a cascata de onde eu filmei. Tem bastante gente hoje, não tá super lotado, mas tem bastante gente. Olha, essa é a cascata que eu filmei pra vocês, aquele riozinho vem bem aqui, ó. E o que eu mostrei pra vocês foi... Opa, dedão. Foi aquela ponta ali em cima. Aí forma esse laguinho aqui. Que demais, né? Vamos andando. E a produção tá ali. Só um minuto, gente. Gente, eu tô meio perdida. Tô meio perdida. Mas eu tô tentando chegar ao... um sítio arqueológico que tem por aqui. Que eu acho que é mais pra cima. Deixa eu fechar aqui vocês rapidinho. Ah, não precisa não. Exploração em tempo real. Vocês sabem onde estão? Pois é. Eu tô tentando. Tô tentando chegar no sítio arqueológico. E sobe. Eu acho que eu encontrei. Só acho. Lá em cima. Acho que encontrei. Ui! Uma jaca perdida. Oh, meu Deus. Aqui. Acho que é o... é o sítio arqueológico. Sítio arqueológico Parque dos Pilões. Bom, tem rampa. Então provavelmente a gente tá pelo caminho certo. Uou! É, mas não tem como subir.
Peraí, só um minuto. Olha que legal, gente. Vou mostrar pra vocês mais tartarugas ali, ó. Ah, tem uma ali. Olha que maneiro. Ai, nesse calor. Nesse calor, estão muito bem servidas. E aí, tô gravando. Dá um pulo aí, dá um jump. Ah, então vou lá no... Ela pegou na cabeça... Ih, caraca, da... olha. Olha isso, ela tá rolando uma cabeça, fight. A cabeça da pequena. Poxa, ela é meio pequena. Ih, caraca. E a outra tá só por baixo. Rapaz, estamos presenciando... A luta na natureza. Um quer separar e a outra fala assim, não se meta. Peraí, deixa eu... Ih, cara. Será? Já vi outra. Pronto, soltou. Soltou porque a outra veio. Ô, meu amor. Vem cá, vem. Tu viu? A outra vindo pra libertar ela. Tadinha. Rolou mó fácil. A outra lá tá indo pra trás. Rapaz, se sentiu ameaçada com as outras redor. Sai fora, pequena. Ih, ó. Vai rolar um fight ali agora, hein? Qual é, meu irmão? Foi aquela grande, né? Foi essa grande aqui com aquela pequenininha. Vocês acabaram de presenciar o UFC das tartarugas. Eu falei que tava rolando um fight. Eu achei que tava rolando um love. Mas eu me enganei. Pelo visto já estavam assim alguns minutos. Porque eu cheguei e elas estavam se engalfinhando ali. Tem um cara lá muito malvado. Não vai não, moço. É certo. Tô te dando um aviso.